só, como eu falei pra vocês, hoje eu vou separar as carnes que eu comprei daquele jeito que eu mostrei pra vocês. Aqui tem peito de frango, tem bife, eu vou mostrar pra vocês, tem fígado, tem peixe, tem sardinha. Aí eu vou separar agora e vou mostrar pra vocês. Aqui eu vou mostrar pra vocês, eu tô com uma dor de cabeça, gente. Tô falando, mas eu tô aqui com dor de cabeça, eu vou tomar um remédio. Eu vou mostrar aqui pra vocês. Tem peito, agora eu compro assim, ó, gente, o peito inteiro, porque ele sai mais barato, né? Aí como eu vou desossar ele mesmo pra partir, aí pra mim tanto faz. Eu vou mostrar pra vocês como é que eu faço. Ó, gente, primeiro eu vou começar pelo fígado. Eu gosto de começar pelo fígado porque eu deixo ele no vinagre um pouquinho. É o tempo que eu vou partir nas outras. Tô tirando a pele. Eu já limpei, ó, gente, o fígado. Ah, não vou cortar ele agora não, vou colocar o vinagre aqui. Vou colocar aqui por baixo. É que quando a gente coloca o vinagre, ele muda de cor, mas é assim mesmo, ele muda de cor mesmo. Eu vou deixar aqui de molho no vinagre e vou vir limpando esse daqui agora. Ó, eu comprei esses picadinhos aqui, ó, pra fazer guisado. Aí eu sempre tiro essas pelancas, gente. Isso aqui, ó. Eu vou limpar. Essas daqui, aí passo aqui na água, lavo ela bem lavada e depois eu deixo de molho no vinagre também, gente. Ó, esses que estão aqui com um pedaço maior, eu venho e corto no meio. Essa faca não tá ajudando. Eu tenho que comprar uma faca de corte, essa daqui é de legume. Pronto, eu vou fazer assim, gente. O que tiver aqui de limpar, eu vou limpar todos. Quando for na hora de picar e vir dividir, eu venho aqui com vocês. Porque senão esse vídeo ele vai ficar muito longo. Eu vou fazer isso, senão eu vou ter que dividir ele em duas partes. Aí eu limpo todas na hora de cortar e colocar no saquinho para fazer o congelamento. Eu volto com vocês. Eu continuo aqui, gente, separando. Pra quê, gente? Que falta de atenção minha. Eu comprei coração de frango, pensando que era moela. Fazer o quê, né? Falta de atenção minha, agora eu vou ter que limpar. Eu não tenho costume não, gente, de comprar coração de frango não. Eu gosto de moela. É bem parecida. E tava coberto com a embalagem, eu nem... Eu vi assim, pensei que era moela, nem vi. Nem li na embalagem. Bom, pessoal, eu terminei de limpar esses daqui, o peixe, a sardinha. Aqui tem mais peixe. Tem o picadinho que eu tava mostrando, o fígado tá aqui de molho ainda no vinagre. Aqui tá o meio da asa, gente, que eu também comprei errado. Era pra ter comprado coxa da asa. Mas eu já não tô com a cabeça muito boa, aí eu comprei duas coisas erradas, nunca aconteceu isso. Comprei coração em vez de moela e meio da asa em vez de coxa da asa. Mas é assim mesmo. E aqui tá o bife. Tem bife aqui, ó. Esse bife é bem mole, mas só não me pergunta, gente. Negócio de carne boa, não entendo, não. Só sei que esse daqui eu compro lá nesse mercado, ele é bem molinho. O peito, eu não mexi nele ainda, porque aqui tem 4 bandejas de peito. Eu não mexi, porque sempre eu deixo por último, ele tá ainda congelado no meio. Aí tá aqui os coração de galinha que eu tirei, aquela gordurinha. E nessa panela aqui, nessa, tem osso. Osso pra sopa. Ó, esses ossos assim, ó. Sempre gosto pra fazer sopa de osso. Aí eu deixo tudo no vinagre, gente, pra ir
esterilizando. Aí agora eu vou guardar logo os peixes, né, para ir congelando logo, porque a cozinha fica com um cheiro forte de peixe. Eu vou guardar primeiro os peixes e depois as carnes e o fígado. Eu venho aqui cortar, mostrar a vocês. E eu vou mostrar como é que eu faço pra... Segura aqui, Drelly, por favor. Como é que eu faço, gente, com a sardinha? Ó, eu faço assim, ó. Eu abro ela aqui. Tiro. Mas fica assim, ó. Aí eu faço... Essa sardinha, eu... Ou eu faço ela na panela de pressão com molho de... tomate, ou eu faço ela frita mesmo, assim, ó. Assim, ó. Aí eu vou fazer isso aqui em todas, vou colocar sal, vou temperar ela. E já coloco ela pra congelar assim, tudo abertinha já. Pronto, aí daqui a pouco, quando eu estiver temperando, eu volto com vocês. Ó, gente, agora eu vou colocar um pouquinho de sal. Ó, eu coloco um pouquinho de sal. Aí na sardinha e no peixe, eu só coloco sal, gente. Assim, tempero, colorar o alho, eu coloco só no frango e nas carnes e no fígado. Não coloco coentro. Não coloco, porque como vai congelar e tira o gosto dele, fica sem gosto o coentro, eu só coloco na hora. Sim, gente, essa sardinha aqui, ó. Quando eu faço assim, ou eu coloco na panela de pressão, como eu falei, pra, com molho de tomate, ou então eu coloco no trigo, empano ela assim no trigo e frito. Ela fica bem crocante. Fica bem torradinha. Ó, gente, eu tenho esse saquinho aqui, sempre é bom ter em casa esse saquinho de verdura. Sendo que esse daqui, ele é pequeno, aí vou fazer assim, ó. Ó, eu venho com essa sardinha, gente, frita com, do jeito que eu falei, no óleo. É só melar ela assim no trigo e colocar pra fritar quando o óleo estiver bem quente. Com cuscuz, é uma delícia. Antes que alguém fale que eu tô usando a mão, eu queria avisar que a minha mão tá bem limpa, tá, gente? Não adianta eu chegar aqui, tá de luva, se eu não faço isso. Na frente das câmeras eu tá de luva e por trás eu tô sem luva. Aí eu faço a mão, tô não limpa, gente. Eu não vejo problema não de fazer as coisas com a mão, não. Pronto, gente. Eu vou deixar de falar e vou vir aqui, gente. Eu posso passar a seladora, mas eu não vou passar, porque... Está molhada. Não, tá molhada, ela não vai selar. E também, vocês que estão assistindo, não pode não ter seladora, né? Aí é só eu vir aqui, ó, gente. Fez isso, aí já vai grudar um no outro, porque não tá molhado, ó. Tá grudado. Aí vem do jeito que tá aqui. Ó, eu seguro aqui. Segura aqui. E coloco aqui, ó. Pronto, assim ele vai congelar. Eu tô mostrando pra vocês aqui no congelador, porque pode ser vocês que estão assistindo e não tenha freezer, né? Mas do jeito que eu tô fazendo aqui... Levanta a mão um pouquinho. Do jeito que eu tô fazendo aqui, você vai fazendo, empilhando, gente, um em cima do outro. Mas eu vou fazer aqui, quando não couber mais, eu vou botar na freezer. Aí você faz isso, aí fica daquele jeito. Fica bem... Você pega bastante espaço no seu congelador. Aí agora eu vou fazer com outro e vou mostrar pra vocês. Colocar esses peixes. Que tem que ter, né? Peixe de coco. O Drelly não gosta, não. Peixe de coco não, mas eu gosto. Só tá no sal esses peixes. Como eu falei, né? Eu não vou temperar, não. Pronto, aí vem aqui, ó. É só fechar, gente. Se quiser colocar uma fita do Drelly,
coloca, mas eu não acho necessário não colocar uma fita durex aqui não. Aí é só vem do jeito que eu disse e vou levar pra lá agora. Ó, gente, o coração é só fazer assim, ó, gente, apertar e depois só, ó, não precisa colar, não precisa fazer nada, é só fazer isso e levar pro congelador, porque aqui mesmo ele vai pegar esse formato aqui e vai congelar. Eu faço assim com a carne moída também, e fica tudo durinho, apesar de ser solto, fica tudo firme depois que congelar. Ó, pessoal, asinha de frango eu temperei com alho, tempero colorau e orégano com limão. E coloquei aqui, eu dividi em duas porções. Agora vou no processo e vou colocar para congelar. Depois eu venho com picadinho, que no caso ali no preço tá guisado. Isso aqui é fazer guisado. E o bife ele ainda tá no vinagre. O fígado tá no vinagre também. Só falta esse aqui, esse aqui e esses peitos aqui. Tem quatro bandejas aqui. Ó, gente, terminei, ficou assim, ó. Aí aquela quantidade que eu mostrei pra vocês deu 21 porções. Aí essas porções aqui que eu separei, gente, ela é diária, tá? Aí ficou assim, ó. Tá vendo, gente? Não precisa colocar fita, nem lacrar, não. Na seladora, não.
Então fica assim, ó. Aqui já tá duro. Aí fazendo isso aqui, você vai pegar espaço no seu congelador. Ó, ficou assim, ó. O fígado. O peixe tá aqui, ó. Até o peixe ficou duro, ó. O peixe. Aqui tem a sardinha. A sardinha não congelou ainda, gente, mas ela vai ficar bem dura, ó. A parte de trás dela. Ela só não congelou bem ainda, mas eu vou colocar lá no freezer pra ela ficar bem dura. Aí é assim, gente. O coração que eu comprei errado. Nem o coração e nem a não endureceu ainda, não. Mas as outras porções já tudo assim, ó. Tudo dura já. Eu já vou organizar agora no congelador e vou mostrar pra vocês. Já vale a pena, gente. Assim é um pouco trabalhoso. Eu passei a tarde todinha fazendo isso. Mas em compensação, quando você acordar de manhã, você só pega uma porção dessa e já bota pra descongelar. Tá faltando aqui a carne moída. Tá faltando aqui a carne moída. Eu faço isso com carne moída também. Carne moída eu gosto de fazer assim. Eu gosto de fazer assim, gente, o congelamento com panquecas. Eu faço as panquecas, deixo pronta e congelo. E depois é só esquentar no micro-ondas. Mas quando eu fizer, eu mostro pra vocês. É assim, gente. Não tem segredo, não. É bem fácil, ó. Ó, aqui tá aberto, ó. Mas ela não solta, não sai, porque já tá duro já. Agora eu vou arrumar aqui no congelador. Ó, pessoal, espero que vocês tenham gostado da maneira que eu faço meu congelamento. Se você gostou, não esquece de deixar o like, tá, gente? Ficou assim, ó, gente. Tá vendo? Bem organizadinho. Aqui tem, como eu disse pra vocês, aqui tem 21 porções dessa aqui. Eu ainda tenho espaço aqui, ó. Já tenho espaço. Fazendo desse jeito, esse jeito que eu mostrei pra vocês. E aí vocês vão ganhar espaço no congelador de vocês. Aí depois que eu comecei a fazer assim, gente, eu não me preocupei mais não com espaço aqui no congelador não. Apesar de eu ter a freeze, né? Mas essa dica é pra vocês, que não tem freeze. Bom, pra ficar tudo organizadinho, ó. Na parte de cima tá assim. Esse daqui que tá assim é osso pra sopa. Aqui tem osso pra fazer sopa. Não tem como fazer assim, né? Eu deixei aqui separado. Mas aqui tem ainda espaço, gente, pra colocar mais se quiser. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, gente. Se você gostou, não esquece de deixar seu like, porque isso ajuda bastante o canal.